Esse é o dia 8 montando meu setup do zero. E pro vídeo de hoje chegou o nosso tecladão, que eu já deixei aberto aqui para facilitar a minha vida, né? O Acutac 75HI. Tecladinho 75%. Ele é. Como é que é? Magnético. Tecladinho magnético. Vamos lá. Bem embalado o negócio. Está aqui em mãos o teclado. E aqui o cabo dele. E o removedor de keycaps, né? Quando quiser fazer uma substituição, aqui o cabo. E eu vou deixar ele ligado aqui para vocês verem como é que ele é. Eu só não vou conseguir testar porque infelizmente o PC ainda não está montado. Então vamos lá. Aqui o tecladão. Olha o barulhinho. E aqui os modos de iluminação. E assim por diante. Tecladão muito bonito. E é isso aí. Valeu, rapaziada. Até o próximo episódio. Fui!